Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. Líderes do Congresso participam de uma série de encontros com o presidente em exercício, Michel Temer. João Pedro Neto, que está no Palácio do Planalto, traz as informações para a gente. Oi, João Pedro, boa tarde para você. Oi, Daniele, boa tarde para você também, boa tarde a todos. Pois é, como a gente vem falando aqui desde cedo na NBR, hoje o presidente em exercício, Michel Temer, tem mais uma série de reuniões com líderes e parlamentares da base aliada aqui no Palácio do Planalto. Na agenda do presidente, às 15h, uma reunião com o senador Valdir Raupe, do PMDB de Rondônia, e também com parlamentares das bancadas dos estados do Acre e de Rondônia. Às 16h, o presidente recebe o senador Eduardo Lopes, líder do PRB, no Senado Federal, e também membros da Associação Brasileira de Mídias Evangélicas. Às 17h, Michel Temer tem uma audiência aí com o deputado federal Aelton Freitas, líder do PR na Câmara dos Deputados, e também com a deputada federal Bruni, do PR de Minas Gerais. E no último compromisso previsto na agenda de hoje do presidente em exercício, Michel Temer, está uma audiência com o presidente da Ambev, empresa brasileira do ramo de bebidas, Bernardo Pinto Paiva. E, Daniela, a gente lembra, né, o presidente em exercício Michel Temer, também ministros do governo, tiveram ontem uma série de reuniões com políticos, parlamentares e líderes da base aliada aqui no Palácio do Planalto. Eles trataram, entre outros assuntos, das prioridades do Poder Executivo do Congresso Nacional. Vamos ver na reportagem. O encontro no Palácio do Planalto foi com o secretário de governo, ministro Gedel Vieira Lima. O líder do governo na Câmara, deputado André Moura, adiantou as principais metas. Para a semana como um todo, nós vamos iniciar votando exatamente o requerimento de urgência do 257, que é essa da renegociação da dívida dos estados e do Distrito Federal. Todos os líderes da base já assinaram o requerimento. Precisamos votar as duas medidas provisórias que trancam a pauta, a 716, que trata do crédito extraordinário para o combate ao Zika, e a 718, que é a questão do antidoping e de medidas tributárias para as Olimpíadas. E logo na sequência, a prioridade é que a gente vote ainda essa semana o mérito da 257. O presidente em exercício, Michel Temer, também recebeu senadores para um encontro. À frente do grupo esteve o presidente do Congresso e do Senado Federal, Renan Calheiros. Entre os assuntos discutidos pelo presidente em exercício, Michel Temer, e o presidente do Senado, Renan Calheiros, está a retomada de obras públicas paradas no Nordeste. Ficou acertado no encontro que os governadores da região e os senadores do Nordeste vão fazer um levantamento do que está paralisado nos estados para apresentar ao governo na semana que vem. Este balanço também já está sendo feito por ministros ligados à área de infraestrutura. Combinamos para o dia 2 de agosto uma nova reunião sobre obras inacabadas, e ele combinou para terça-feira uma reunião com senadores sobre a revitalização do Rio São Francisco, que ele considera uma obra emergencial, fundamental, importantíssima e inadiável. E essas reuniões, Daniela, inclusive já deram algum resultado. Ontem o governo obteve aprovações na Câmara dos Deputados, foram aprovadas duas medidas provisórias, inclusive as que foram citadas pelo deputado André Moura, líder do governo no Congresso Nacional. Foram aprovadas, portanto, a medida provisória que trata de ações para combate ao vírus da Zika, destina 420 milhões de reais para várias ações nessa área. Também a medida provisória que trata sobre o controle de dopagem no Brasil, cria inclusive a justiça desportiva antidopagem. Agora, mudando um pouco de assunto, Daniele, falando de Olimpíadas, né, na reta final da preparação, o governo decidiu que vai reunir uma vez por semana, né, vai reunir uma vez por semana todas as áreas envolvidas com a organização. O trabalho é para garantir um evento inesquecível para os atletas e também para o público. Últimos ajustes na reta final de organização das Olimpíadas e Paralimpíadas Rio 2016. A reunião com cerca de 10 ministros, entre eles os chefes da Casa Civil e da Fazenda e outras autoridades, aconteceu há um mês do início dos Jogos e tratou dos principais pontos que envolvem a preparação para o evento. A segurança foi um dos principais focos e o governo federal garantiu a ampliação do número de militares que vão atuar no evento em vários pontos da cidade. O efetivo passou de 18 mil para cerca de 21 mil. Nós atuaremos, além daquilo que já estava previsto, no policiamento ostensivo
das vias olímpicas Transolímpica, Linha Amarela e vias da Zona Sul e da Zona Oeste, que nós estamos ainda acordando com a Secretaria de Segurança do Rio de Janeiro. E mais, na segurança externa do Aeroporto do Galeão e nas vias de acesso ao Aeroporto do Galeão. A Força Nacional de Segurança Pública também assumiu hoje a segurança em instalações olímpicas no Rio de Janeiro, como locais de competição, treinamento e hospedagem. Segundo o secretário nacional de Segurança Pública, 5 mil homens da Força vão atuar no Rio de Janeiro para garantir a segurança durante o evento. Nós já temos lá no Rio 3.500 homens e até o início das Olimpíadas nós chegaremos aos 5 mil homens, fazendo um ajuste, adequação das escalas de serviço para o atendimento de todas as vilas olímpicas. O ministro da Casa Civil destacou também o apoio financeiro de R$ 2,9 bilhões do governo federal ao estado do Rio de Janeiro para a segurança. E lembrou ainda que o setor de inteligência do governo federal tem trabalhado para antecipar possíveis ameaças. Com a grande maioria das instalações e obras concluídas no Rio e a proximidade do evento, o governo definiu que vai intensificar as reuniões de coordenação e monitoramento para as Olimpíadas. Agora, esses encontros com todas as áreas envolvidas na preparação passam a acontecer semanalmente até o início do evento. O governo está praticamente todo ele envolvido nas Olimpíadas. É um dos grandes eventos do Brasil em todos os tempos. Nós deveremos ter aqui a possibilidade de dialogar com mais de 5 bilhões de pessoas através das Olimpíadas e mostrar o Brasil. Portanto, é algo que nós temos que conduzir com a máxima responsabilidade. E falando em Olimpíadas, já começou a Operação Integrada de Segurança dos Jogos Rio 2016. As Forças de Segurança Pública, Defesa Civil e Ordenamento Urbano passam a atuar nos Centros Integrados de Comando e Controle do Rio de Janeiro e das cidades onde serão realizados os jogos de futebol. São mais de 50 instalações olímpicas que passam a ter a segurança garantida pela Força Nacional de Segurança Pública a partir desta terça-feira. No evento que deu início à operação, o ministro da Justiça explicou qual a responsabilidade do efetivo na segurança olímpica. A partir de hoje, a Força Nacional assume todas as instalações olímpicas. Assume não só a segurança patrimonial dessas instalações, mas também o perímetro de segurança, o acesso, a entrada, a saída, já se aclimatando, já se preparando para o momento que as delegações irão chegar. Porque também será papel da Força Nacional realizar a segurança interna dos eventos. O presidente do Comitê Organizador dos Jogos Olímpicos Rio 2016 também participou do evento no Rio e disse que está confiante em relação à segurança das Olimpíadas. O esquema de segurança montado para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos, feito pelo governo brasileiro, através do Ministério da Justiça, Ministério da Defesa, ele foi aprovado pelos experts do Comitê Olímpico Internacional. Então não existe no mundo ninguém que tenha trazido qualquer questão, já que essas informações foram passadas ao mundo inteiro. Faltam 30 dias para os Jogos Olímpicos no Rio de Janeiro. As obras que modificaram parte da capital fluminense vão ficar como legado para a sociedade e o esporte brasileiro. A transformação do Rio de Janeiro em cidade olímpica envolveu iniciativa privada, prefeitura, estado e governo federal, que investiu na construção de instalações esportivas e infraestrutura para melhorar a cidade. Há 30 dias dos Jogos, o veículo leve sobre trilhos já é uma realidade no centro do Rio, ajudando a integrar aeroporto, metrô e a região portuária. Metade do orçamento do projeto contou com recursos federais, que somam cerca de R$ 500 milhões do Programa de Aceleração do Crescimento. Também veio do PAC a grande parte dos recursos para a construção do BRT da Transcarioca, que liga o aeroporto do Galeão à Barra da Tijuca. O corredor expresso reduziu o tempo médio da viagem de 3 horas e 20 minutos para cerca de 1 hora e 18 minutos com o transporte público.
As instalações esportivas já foram todas entregues e testadas. O Parque Radical, que receberá as disputas da canoagem slalom, já foi aproveitado pela população antes mesmo dos jogos, para refrescar o calor carioca. Do outro lado da cidade, o Parque Olímpico já está com 100% das obras concluídas e agora passa pelos ajustes finais. O governo federal custeou 4 das 9 novas arenas esportivas. Depois dos jogos, o Parque Olímpico será administrado por uma empresa privada que será definida em um edital de licitação que já está aberto. O prazo da concessão será de 25 anos e entre as ações previstas estão a ocupação e manutenção do parque e a desmontagem das arenas temporárias. A Arena do Futuro, que vai receber o handebol e o estádio aquático da natação, contaram com recursos federais que somam mais de 350 milhões de reais. As duas instalações vão se transformar em ginásios esportivos e escolas em regiões carentes do Brasil. Os equipamentos que ficarem, como o centro de tênis e o velódromo, serão aproveitados segundo indicação do Ministério dos Esportes. Nosso papel será o desenvolvimento de um grande polo de treinamento de altíssimo rendimento para que seja o topo da pirâmide, né? A nossa rede de treinamento em todo o Brasil, que abarca a base e também os atletas de alto rendimento, alimentará esse centro de altíssimo rendimento no Rio de Janeiro. E já está valendo em todo o país a autorização para que motoristas estrangeiros de mais de 100 países possam dirigir aqui no Brasil até 31 de dezembro, desde que possuam carteira de habilitação válida no país de origem. Essa autorização temporária é para incentivar o turismo no período dos Jogos Olímpicos e garantir autonomia aos viajantes na hora de alugar um carro para conhecer vários destinos turísticos no Brasil. E nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 15h na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Uma boa tarde para você e continue com a gente. NBR, a TV do Governo Federal.